Alô galera, bom dia, boa tarde galera. Estamos fazendo mais um videozinho aqui mostrando aqui o açude São José, a situação, como é que tá? Ah galera, isso aqui era. Essa água vinha até o paredão em cima, a situação, como é que tá? A gente tá servindo de pasto pros bichos. Essa água vem até em cima dessa pedra aqui, ó. Parece que tá seco. Alô galera, não deixe de visualizar para ver o vídeo. E não esqueça de inscrever no canal, vai crescer. Viu? E não deixe de apertar no sininho, ok galera? Vamos mostrando aqui a situação do a barragem aqui de São José. Aqui nós estamos na área indígena. Tá seco. Que mano. E aí, Gabriel? Topa tomar um banho aí? Gosta não? Se você afogar aí, nada. É muito, filho. Eu não consigo. Consegue? Olha aí galera, a situação aqui da barragem de São José. Tá vendo que é muito fundo? Tem coragem de tomar um banho, moço? Ah, olha pra mim. Com certeza já. Pois. Seco, seco. É isso aí galera, a situação. Não chover este ano, aí que a coisa vai complicar cada vez mais. Ó. Ah, essa barra chegava em cima lá. Situação, ó. Essa é a parede. Oh, não é de pedra não. Chegou, borra até em cima do paredão. É, Gabriel, joga. Ei, joga pedra não. Joga não, eu tô jogando isso. Não joga. Ó, Maria, vamos brigar ali. Joga não. Vamos subir? Agora vai gravando. Ó, gravando. Aí. Eu queria subir aqui. São José. Vamos. Tá aqui. Olha, Gabriel. Já? Já. Mais cima. Pega a manga. E aí galera do YouTube, feliz amor para todos, vamos que vamos. Feliz amor para a galera do YouTube. Vamos lá.
É isso aí, galera. Vamos deixar também esse videozinho aí, né? E não se esqueça de inscrever no canal e deixar seu like. Galera, um feliz ano novo a todos. Um beijo, um abraço e fui.